Fala nação tricolor, fala tricolindos e tricolinhas, fala torcedor e torcedora. Clubes da Turquia estão assediando o zagueiro Vitor Hugo, assediando no sentido de querer contratar o atleta. E o Bahia fez uma pedida bem interessante. Vou, vou trazer para vocês todos os valores, todas as informações com relação a isso. Não é só um clube, não, são dois, e dois grandes, dois dos maiores clubes de lá da Turquia. Estão interessados no zagueiro, que teve aquele problema com o treinador Renato Paiva, que eu vou relembrar aqui no vídeo para quem ainda não sabe, eles tiveram um problema, tá? Outra coisa também, Fazendão ou CT Varisto de Macedo? O grupo City está com um projeto, de informação trazida pelo Somas Bahia, de possivelmente trazer o time do Bahia de volta para o Fazendão. Eu vou dar minha opinião sobre isso, tá? Porque eu acho que é uma coisa que a gente é relevante sim para a logística do clube. Para algumas coisas, mas a gente vai falar sobre isso no decorrer do vídeo. Fica comigo até o final e assista tudo, porque tem muita coisa interessante para poder a gente falar. Eu quero saber a sua opinião logo de cara. Você prefere o Fazendão? Olha onde o Fazendão está? Ou você prefere o CT Valisto de Macedo? Né? Vamos falar sobre isso no vídeo e eu quero a participação de vocês. Antes de mais nada, sejam todos bem-vindos aqui ao canal, o canal Tom Bahia, canal da Nação Tricolor, onde você fica sabendo dos assuntos sempre mais relevantes do nosso Bahia. Mas vem cá, você é Bahia? Se você é Bahia, você está no lugar certo. Aqui é seu lugar para ficar por dentro dos melhores conteúdos do nosso Tricolor. E se você chegou até aqui, eu te peço aquele favorzinho que não custa nada. Fica aqui assim, ó. Aqui assim do ladinho. Deixa o like no vídeo para que o YouTube entenda que esse conteúdo é de qualidade e distribua para todos os Tricolores espalhados por esse mundo aí afora. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e ative as notificações porque todos os dias tem vídeos aqui trazendo sempre as melhores informações do nosso Bahia para você, torcedor Tricolor, e para você, torcedora Tricolinda também. Bom galera, bora começar esse vídeo. Eu quero dar uma passadinha lá no Bahia, porque assim, ó, eu sempre falo e não me canso de falar, não me canso de repetir sobre a torcida do Bahia. Vejam só isso aqui, ó. Primeiros setores já esgotados. Não há mais vagas para cadeira norte e lounge nesta virada do mês do sócio acesso garantido. Ou seja, a torcida do Bahia, como sempre, dando um show na hora de acompanhar esse time. Os tricolores, a Tricolor Samara Cristine e o Tricolor Kaique Otávio foram os primeiros, foram os primeiros a conseguir migrar do plano contribuinte. Casa Amanheceu Cheia, no primeiro dia exclusivo para sócios. Amanhã abre para o público geral, caso ainda haja disponibilidade. a gente sabe que geralmente não tem mais, tá? Vagas pelo WhatsApp, tá aí o WhatsApp, quem quiser dar um pause no vídeo, pega o número aí ou casa na Fonte Nova. Eu sugiro que vá direto no caixa, tá? Tá aqui, ó. A Tricolinda, a Samara, todo mundo dos dois aí, ó. Samara Cristine, Kaique Otávio. Já garantiram seus lugares lá no no, no sócio do Bahia. E assim, velho, como eu sempre falo aqui para todos vocês, sempre. Tem que dar os parabéns a essa torcida. Essa torcida do Bahia merece mais respeito. Essa torcida merece algo a mais. Eu acho que o grupo City ainda não entendeu o tamanho da paixão, o tamanho do que é a torcida do Bahia. Não, não entendeu ainda. Para estar tá nessa demora de anunciar contratações, para estar tá nessa demora de fazer reformas nesse time do Bahia, reformas, a palavra é essa. Começar pelo treinador, ainda não entendeu o que é a paixão desse torcedor pelo Bahia, do time do jeito que está caindo pelas tabelas. A torcida está lotando, está comprando logo os, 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 as vagas de sócio. Imagine se esse time está lá, ó, décimo. Eu não digo nem no, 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 nos primeiros lugares, mas em décimo, imagine e imagine quando esse clube tiver lá disputando as primeiras colocações, cara tem que respeitar a torcida do Bahia porque essa torcida não existe igual no mundo. É muito fácil você torcer para o time quando o time tá bem, é muito fácil quando o time está lá disputando títulos. Eu quero ver quando o time tá mal, como o time do Bahia, por exemplo. Aí sim, eu quero ver, tá? Vamos lá, gente, bora falar aqui sobre Bahia. Vamos falar sobre CT Evaristo de Macedo e Fazendão, tá? Essa foto aí é a foto do fazendão atual que a gente está acostumado a ver, e aí a informação trazida pelo pessoal do Tomás Bahia é o seguinte: O Grupo City tem um projeto para o Fazendão. Talvez esteja, talvez esteja explicado o porquê que eles não venderam o CT, o, o Fazendão, porque ficou naquela já tinha empresas querendo comprar e tal. Tá deve estar agora vai trazer a explicação por que eles não venderam. É, o Grupo City parece que tem um projeto para o fazendão, um projeto de reforma, obviamente não vai ser esse fazendão que a gente está vendo aí, eles estão pretendendo fazer uma reforma no fazendão, já tem engenheiro, já tem o pessoal todo olhando a, o tamanho da área, aonde que deve ser colocado cada tipo de coisa, é campo, quadra, academia, fisioterapia, fisiologia, departamento médico de futebol, é, locais para os jogadores dormirem, refeitório, tudo, enfim, tudo que um que um, que um time de futebol profissional precisa. Então eles estão avaliando isso aí e pelo que o pessoal do Somais mais Bahia trouxe, parece que o grupo City de fato pretende mudar para o Fazendão. E por que que eles querem mudar para o Fazendão? Porque a logística é bem melhor tanto para ir para Fonte Nova, tanto para o aeroporto. Os jogadores do Bahia já tiveram acidentes no caminho na estrada para chegar até o CT Varisto de Macedo, gente, eu não sei se vou, quem já foi lá sabe do que eu tô falando. Eu já tive a oportunidade de ir lá. É longe, é distante, é uma viagem desgastante. Você ir para o CT Varisto de Macedo e voltar é desgastante para os jogadores. Deve ser. Já teve acidentes, então eles estão avaliando tudo isso aí. e, De fato, parece que eles vão reformar o CT Varisto de Macedo e o Bahia vai voltar. Para o CT Varejo de Macedo, que aqui em Itinga, inclusive pertinho de mim, eu iria adorar que o Bahia voltasse para cá. É mais perto do aeroporto, é mais perto da Fonte Nova. A logística para os jogadores é bem melhor. A logística para chegar para a viagem é muito melhor. Do Fazendão para o aeroporto, que 15 minutos? 15 minutos? Vamos lá, estourar 15 minutos? Então, eu, particularmente, eu gostaria muito, eu acho que seria muito bom. Que o Grupo City fizesse uma reforma e a gente já sabe como é o Grupo City. Haja vista o, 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 o estádio do Manchester City, o CT que eles fizeram para o Montevideo City Torque, entre outros clubes do conglomerado. Então, assim, se eles vão fazer uma reforma e vai colocar o Bahia lá, vocês se preparem, porque vai ser algo muito top. Vai ser algo muito top, padrão Grupo City. Padrão City Futebol Grupo. Eu estou muito curioso e muito ansioso para ver esse projeto sair do papel e acontecer. Velho, vai ser algo... Assim, eu, eu tenho uma expectativa muito alta, que eles vão fazer um projeto muito, muito bacana para o Clube do Bahia, para os jogadores e toda a estrutura que eles vão montar ali, naquele CT no CT do Fazendão, no antigo Fazendão, né, que, agora, que agora o Bahia mudou lá para o CT Varejo de Macedo. Mas vamos acompanhar. Agora, o que é que eles vão fazer com o CT Varejo de Macedo? Eu não sei. Eles podem colocar os meninos da base, para ficarem lá, para trabalhar lá, ou, ou fazer alguma outra coisa, algum outro projeto que a gente ainda não sabe. Eu, particularmente, apoio total a volta do Bahia para cá, para o Fazendão, para o Fazendão. Eu apoio total e eu fico na expectativa de ver qual será esse projeto que eles vão fazer. Porque, com certeza, vindo do City Futebol Group, com relação a isso, eu tenho certeza que a coisa vai ser muito top e muito bacana. Bom, galera, agora bora mudar de assunto e bora falar sobre zagueiro do Bahia, Vitor Hugo. Vitor Hugo, que, para quem não sabe, teve um bate-boca entre Vitor Hugo e o treinador Renato Paiva. A coisa foi séria. O, tre... o jogador não foi relacionado para uma partida, não gostou. Teve um bate-boca na hora da reunião, envolveu outros jogadores também. Vitor Hugo vê a possibilidade de sair nessa janela para outro clube, inclusive para o próprio Travesospor da Turquia. E as informações que vem da Turquia são, além do Travesospor tem outro clube também interessado em Vitor Hugo. Eu vou trazer logo aqui qual é o outro clube e vou depois trazendo informações sobre o Trabzonspor. Tá aqui, gente, ó. A informação vem de lá da página Futsheber, lá da Turquia, tá? O ex-zagueiro do Trabzonspor, Vitor Hugo, que agora está no Bahia, foi recomendado ao Besiktas por meio do seu técnico. Ou seja, o treinador do Besiktas, ele... Quer Vitor Hugo lá no Bahia, tá? Se ele quer Vitor Hugo lá no Bahia, ele sabe que existe a possibilidade real dele sair. Vitor Hugo parece que não está muito satisfeito, principalmente com o treinador Renato Paiva. Agora, bora trazer aqui a outra informação sobre outro clube que já demonstrou interesse, inclusive é um clube que o próprio o próprio Vitor Hugo já jogou, tá? E eu vou trazer aqui para vocês que é o Travis Mas olha só aqui o que, é que o Bahia está pedindo, ó. Aqui informação também de lá do travis Trabzonspor procurou Bahia por Vitor Hugo e perguntou sobre suas demandas. A seleção brasileira Bahia comunicou ao time do Mar Negro que solicitou um milhão e meio de euros pelo jogador. E aí, gente, é o seguinte: a informação é que o Bahia estaria. que o, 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 o Trabzonspor ou o próprio Besiktas eles querem o um, é, um atleta por empréstimo. Parece que parece, aí não tem como cravar 100%, mas o que parece. É que eles querem pôr empréstimo e o Bahia pediu simplesmente um milhão e meio de euros pelo empréstimo, que dá 7 milhões e 800 mil reais. A informação também que vem de lá é que o, o Travis fez a primeira pedida, a primeira oferta de 750 mil euros. O Bahia negou de pronto, nem quis conversa. Eles aí dobraram a oferta para um milhão e meio de euros. E aí o Bahia agora vai estudar essa possibilidade ou não, de emprestar Vitor Hugo. Eu quero saber de vocês. Vocês acham que o Bahia deveria emprestar Vitor Hugo? Eu, particularmente, acho que não. Eu acho que Vitor Hugo é um jogador que veio para aqui para poder dar uma melhorada no sistema defensivo do Bahia. A gente sabe que o problema do Bahia, grande parte dele vem do treinador, que vem, sabe, prejudicando muito o desempenho de alguns jogadores, isso aí para mim está muito claro. Eu não... Não negociaria Vitor Hugo. O Bahia precisa de reforços e não de percas de jogadores importantes e que podem agregar. Ah, tô, mas Vitor Hugo ainda não é titular do time. O que será que tá acontecendo, né? Pelos bastidores, como por exemplo essa briga que teve aí, que veio à tona. A gente não sabe. Eu particularmente não negociaria Vitor Hugo, a não ser que fosse por um valor irrecusável. Fora isso, não negociaria, tá bom? Bom, galera, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado e volto a qualquer momento trazendo mais informação do nosso Bahia. Você é Bahia. Se você é Bahia, está no lugar certo. Fui.